Não falei que a gente ia chegar atrasado. Calma, Gabi, menos. O elevador tá vindo. Que andar é esse da garagem? Esse é o -2, segundo subsolo. O elevador tá no quinto andar ainda. Faltam um 7 pra chegar aqui. Ó, 6, Gabi. Fofo. E vem cá, que andar que é o estúdio de gravação? 10º, mas relaxa, Gabi. A gente ainda tem 5 minutos. Nossa, já caiu a ficha, Joãozinho? Que a gente vai gravar a gravação de um jornal de TV? Demais, né, Gabi? A gente só não pode dar bobeira. Vamos gravar tudo pra mostrar pro pessoal. Não, certeza. Carreguei as 2 baterias da câmera pra garantir já. Oba! As damas na frente. Nós vamos para o 10º andar. Você tem 12 andares pra se acalmar. Muito obrigada, senhor. Adorei, Gabi. Adorei a televisão. Eu não sabia que as pessoas eram assim. Olá, tudo bem? Beleza? Oi. Pode entrar. Ai, que legal. Então, como eu falei pra vocês, é nesse estúdio que a gente grava todo o telejornal. O apresentador, ele entra ao vivo. A apresentadora do tempo e os outros comentaristas gravam antes. Uhum. Vocês chegaram bem a tempo de acompanhar a previsão. Do tempo! E onde fica o mapa do país com as nuvenzinhas? O mapa, ele é aplicado sobre aquele fundo verde, uhum, usando um efeito chamado chroma key. Vamos lá da cabine acompanhar, que é mais fácil. Vamos. Legal. Vamos nessa. E no sul do país, a variação de temperatura será grande. A mínima durante a noite chegará a 2 graus negativos, enquanto à tarde, com o sol, o frio diminui bastante e a temperatura pode chegar a 18 graus positivos, uma variação de 20 graus Celsius. E na rodada final do campeonato italiano, o Inter de Milão confirmou o primeiríssimo lugar com 84 pontos ganhos. Fez 70 gols, tomou apenas 32. Portanto, tem um saldo positivo de 38 gols. Já o Lecce, lanterna do campeonato, tem 30 pontos, fez 38 gols e tomou 67. Portanto, tem um saldo negativo de 29 gols. Boa tarde. A boa notícia do dia é o anúncio do índice de inflação do mês de julho. Pelo terceiro mês seguido, o índice ficou abaixo de zero, em menos 1,5%. Bom para quem tem que negociar o reajuste do aluguel. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem sobre o trabalho, me liga, tá bom? Valeu. Obrigada por tudo, viu? Valeu. Que nada, foi ótimo ter 2 jovens repórteres como vocês aqui. Deixa eu com pressa. Tchau, tchau. Jovens repórteres! O elevador ainda tá no -2. É, faltam 12 andares. Ainda tá com pressa, Gabi? A gravação já acabou. Eu sei, Joãozinho, que eu tenho que pegar o banco aberto ainda. A minha mãe tá com a conta negativa, quer que eu faça um depósito pra ela. Gabi, são 3h15. 45 minutos pra chegar lá, dá e sobra. É, né? É. A conta tá muito negativa? João Vitor, deixa ser intrometido, né? Não, intrometido. Nossa. Não. É puro interesse matemático. Aham, eu sei, eu sei. Chegou. Aí. A minha mãe está com R$300 negativos, mas ainda vai cair um cheque de R$150. Quanto eu tenho de depositar? Tchau. Ei, cadê você? Aqui, cheguei, ó. Aê. Tá com pressa, com pressa?